Bom dia, gurias! Tudo bem? Minha voz tá um pouco rouca, né? Hoje eu vou gravar um vlog pra vocês. Vai ser o nosso segundo dia em casa depois do casamento. Ontem a gente ficou aqui por casa, mas eu tinha muita coisa pra fazer, então não consegui gravar pra vocês. Gravei apenas o mercado que a gente fez. Então hoje as coisas vão voltar, né, pro lugar. E agora vamos colocar a vida em ordem. Minha filhota já tá chorando ali, então bora lá, gente. Estilo é isso, gente. No frio é o quê? Chinelo e meia. Bom dia! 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 Seu irmão? Cadê seu irmão? Ai, meu Deus! Bom dia, meu amor! Bom dia! Bom dia! Ai, que abraço gostoso! Gostoso, mãe! Bom dia, bom dia. Deu? Não, ainda não. Não, não deu ainda, não. Bom dia, cara! Cadê o canela? Deu. Ai, filha, deu. Nossa, você vai querer entrar na mamãe? Meu Deus do céu! Pérola! Gente, é todo dia assim. Todo dia essa menina fica doida. Temos o que para arrumar? Duas crianças doidas brincando, mas temos três malas para colocar em ordem, gente. Três malas para colocar em ordem, cobertinhas aqui para guardar, para lavar também. Essa coberta eu usei no ônibus, tem que lavar. Que foi, meu filho? Tá doido? Hein? Você tá doida também, filha? Tem que organizar tudo coisa da viagem, gente. Tudo coisa da viagem. Essas crianças estão doidas. Vamos ajudar a mamãe a organizar a casa hoje? Vamos começar o quê? Abrindo a janela. Isso, abrindo a janela. Tem uns caralhinhos ali fora mexendo na rua, não sei o que estão fazendo. Vamos abrir a janela, deixar ventilar essa casa. Gente, já fiz algumas coisas aqui em casa e agora eu vou organizar a pia. Já é perto do almoço, já fiz várias coisas, já lavei, roupa, organizei lá fora, limpei o quintal, fiz várias coisas e agora eu vou organizar a pia, por quê? Eu não quero deixar acumular louça. Essa vai ser a minha meta de vida casada. Porque senão fica aquela montoeira de louça e ninguém dá jeito. Então vou ter isso aqui, vou lavar e depois vou começar a fazer almoço, porque já é 11h25 e aí eu vou começar a fazer almoço, que daqui a pouco o Bruno vem almoçar também. De preparar o almoço, eu descongelei bife e aí eu ia fazer estrogonofe, mas eu vou fazer bife à parmegiana, não. Eu nunca sei o nome daquele bife que é só com a farinha. A milanesa. Bife à milanesa. Então eu vou fazer a milanesa, eu vou fazer um purê. Peguei aqui uma batata grande para fazer um purê. O arroz já tá aqui, tá esquentando a água para cozinhar a batata, para fazer o purê. Então vai ser arroz, bife à milanesa, purê e salada. Esse vai ser o nosso almocinho de hoje. Eu ia fazer estrogonofe, mas eu tô com mais vontade de comer bife à milanesa do que estrogonofe. Gente, almocinho pronto. Meu arroz. Tá parecendo um risoto. De tão junto que ele fica, Ah, gente. amor, tá bonito. Tá lindo. Deixa eu ver se ele tá gostoso. Posso te gravar? Não, né? Tá bom? Tá gostoso. É o que importa. Arroz já nem tem gosto, ainda mais ficar empapado. Parece que eu coloco queijo na receita. Eu vou ter que mudar o jeito que eu faço. Eu tô colocando azeite de oliva. Acho que eu não vou mais colocar. Purezinho e carninha. Aí tem saladinha também, ó, tomatinho no prato do Bruno, e minha salada tá ali na pia. Bem gostoso. Almoço bem simples, mas eu fiz de coração. Bruno não deixa eu mostrar ele porque ele tá sem camisa. Sim, eu sou muito sexy. Ele é muito sexy, ele vai. Vocês vão, todos vão se apaixonar por ele, então ele não quer correr esse risco. Exato.
E agora ele é um homem comprometido, compromissado, casado, então não dá de. Não dá de mostrar o shape na, no YouTube. Gente, uma coisa que me ajuda muito é quando eu compro alface, eu lavo a alface, já deixo aqui em cima da pia higienizada, e aí eu seco ela nessa centrífuga aqui de alface, tá vendo? E aí depois eu coloco num potinho com um guardanapinho pra ela ficar bem sequinha, e aí eu vou fazendo assim, ó, por camadas. É muito bom porque, tipo, já fica pronta pra usar, sabe? Então eu vou colocando assim, aí eu já coloco outro guardanapinho por cima aqui, ó. Eu vou pegando outro guardanapo e vou fazendo assim uma camada, né, de guardanapo com alface guardanapo aqui. Aí você coloca aqui assim, ó. E daí em cima você coloca mais uma camada de alface pra ela ficar bem sequinha. E aí já deixa higienizada na geladeira. Quando quiser usar já tá prontinho. Gente, hora de estender a roupa que eu coloquei bater. Roupa não, é toalha, né? Na verdade, já tem algumas toalhas aqui, ó. E aí agora eu bati mais, bati outras, então vou colocar também estender. O tempo tá nublado e tal, aí fica, quando chove aqui fica sempre pingando, sabe? Ó, o tempo tá bem nublado, bastante nuvem no céu, né? E aí eu vou estender aqui pra ver se seca essas toalhas, gente. Porque, ó, não tem jeito não de fazer calor, viu? Tô aqui de blusa, ó. We're talking to each other. I know we feel the same. About the situation, like we're stuck inside a game. Time to get out of this circle, yeah, we both carry a scar. Let's rewrite the part we're playing, time to cherish who we are. The only thing I ever wanted starts with us taking the chance. Gente, já é quase de noite, agora são 6 da tarde, já tá escurecendo lá fora. Já tomei banho, lavei o cabelo, que meu cabelo tava só pela misericórdia do Senhor. Agora eu tô aqui no computador, eu já trabalhei, já fiz várias coisas. E aí eu nem peguei a câmera, né, porque eu só tava aqui no computador trabalhando mesmo. Meus bebês estão aqui comigo, meus dois bebês estão aqui. Bruno tá trabalhando lá no escritório também. Então vou ficar aqui, gente, no computador. Então vou terminar aqui, depois eu volto. Not like anything we've done before, oh, oh, yeah. Now it's time for something better. Time for us to follow our dreams. No, we can't stay no more. Oh, come run away. Don't be afraid. We'll be okay. Gente, tô aqui terminando o que eu tava fazendo, os roteiros da viagem. E vocês sempre me perguntam como é que eu organizo o roteiro, como é que eu faço a organização da viagem e tal. E não tem muito segredo não, gente. Eu vou no Google e eu digito passeios que eu quero fazer naquele local. Por exemplo, o que fazer em Cancún. E aí eu vou lá e abro vários passeios que tem em Cancún e eu vejo os que eu quero fazer e eu coloco numa lista. E aí eu coloco, assim, vários que eu quero fazer, independente se vai dar pra fazer ou não. E aí eu coloco todos que eu tenho interesse. Eu tenho interesse em 10 passeios, mas eu tenho 4 dias de viagem. Eu coloco os 10 passeios na lista. E aí eu vou colocando os valores de cada passeio, o valor se tem ingresso, se não tem, se tem valor de meia entrada, se não tem. Enfim, aí eu vou colocando os valores numa tabelinha assim, e depois eu vou organizando quais são os meus passeios que são os principais. Tipo, ah, não, eu tenho 4 dias, então eu quero 4 passeios. Então eu escolho os 4 e aí depois eu organizo qual dia que eu vou em cada um. Vou gravar um vídeo pra vocês falando sobre isso, mas não tem segredo não, gente. É tudo no Google mesmo. O que que eu vou inventar aqui, gente? Vou fazer um bolinho desse que eu comprei ontem lá no mercado. Vou fazer esse bolo porque tem nata aqui em casa e eu gosto de comer com um bolo. Então eu vou fazer esse bolinho de abacaxi. Só misturar ovo e leite. Bem rapidão, prático, fácil, mas que é um excelente café da manhã, a gente ama. But I'm blessed. Didn't know it'd take me past my death.
I'm a mess. No more you. Se eu não tenho o melhor marido do mundo, que faz o quê? Hambúrguer, comida. Ai, amor, que delícia. Nossa, o cheiro tá muito gostoso. Muito, faz bagunça? Faz, né? Para as visitas, não vem com bagunça. Arruma, arruma para as visitas, amor. O ovo. Aê, muito bem. Ai, caiu, gente, que caiu delícia. Caiu meu pé, mana clara. Sério? Tadinho. Acabou de tomar banho. Gente do céu. Menino aqui não brinca em serviço. Olha ele. Ó, quem tá esperando, papá? Quem que tá esperando pra comer? Gente do céu. Arrasou, amor. Obrigado. Gente, vou me despedir de vocês. Já tô aqui na cama, de boas. Já são 11h30. Vou ver se eu consigo dormir antes da meia-noite hoje, que eu nunca consigo, mas vai dar tudo certo. Espero que tenham gostado do vlog de hoje. Eu gravei mais pra registrar nosso dia-a-dia aqui em casa mesmo. Um super beijo. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Tchau.